E ainda em Várzea Grande, outros dois rapazes foram presos por porte ilegal. Um deles tentou fugir do flagrante e jogou a arma sobre o muro de uma escola no bairro Jardim Marajoara. Tudo lá no Marajoara, lá no Jardim Marajoara. E o Porto está especializado em Várzea Grande. Vai, Porto! Em outra ação, também no bairro Jardim Marajoara, a polícia acabou se deparando com dois suspeitos. Eles perceberam a aproximação da viatura, empreenderam fuga. Estavam próximo ao colégio e um deles dispensou um objeto sobre o muro da escola e a polícia já tinha uma suspeita quanto a isso. Depois que eles foram abordados pelos policiais, mesmo tentando empreender fuga, os policiais perguntaram sobre o que eles tinham jogado no muro do colégio Markowski, no bairro Jardim Marajoara. Acabaram relatando que seria uma arma de fogo. Os policiais fizeram uma varredura no colégio e encontraram essa espingarda aí de calibre 12, de cano cerrado, que estava em poder aí do Rubens Diego da Silva, que tem 18 anos. O outro é o Wellington Paulo de Souza, que tem 20 anos. A suspeita da polícia, é claro, que ambos estariam armados para a prática de algum crime. Espingarda de grosso calibre, mesmo cano cerrado, ou até mesmo a prática de alguma execução. O Wellington Paulo já tem passagem por tráfico de entorpecentes. Os dois acabaram conduzidos aí, com as imagens do Agnaldo Gomes e o apoio técnico do Juarez, José Porto, para o Cadeia Neles.